Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como deletar ou excluir um plugin do WordPress na hospedagem da MetaWeb. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para excluir um plugin do WordPress é bem simples: a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o painel do WordPress que a gente instalou na nossa hospedagem. Então, aqui eu já estou dentro do meu painel do WordPress. Em seguida, eu vou vir aqui na esquerda, no menu lateral, e nós vamos na opção, no menu escrito Plugins. Então, basta acessar a página de plugins. E já na página seguinte, ele vai mostrar todos os plugins que você tem instalados no seu WordPress, tanto os ativos quanto os desativados. E para excluir o plugin, realmente bem simples. Caso o plugin esteja desativado, ou seja, ele não esteja funcionando e esteja com esse fundo cor branca, uma cor mais cinza, ele vai aparecer duas opções, ativar ou excluir. E para excluir, basta clicar no botão excluir. Caso o plugin já esteja ativo, a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar tá desativando ele. Então aqui, por exemplo, no Elementor ele tem a opção de configurações, desativar e seja Pro. E no meu caso, a gente vai desativar ele para depois poder excluir. Em seguida, que ele normalmente os plugins perguntam o motivo de você estar tá querendo desativar o plugin, porque eles querem feedback para saber porque o plugin está sendo desativado, não vai ser mais usado, e a gente simplesmente pode vir aqui na opção aqui à direita, skip e desative, ou seja, pular e desativar sem precisar responder o que eles estão pedindo. Prontinho, após fazer isso, o plugin já foi desativado. E agora a gente simplesmente pode vir no botão escrito excluir para estar tá deletando esse plugin. Ele pergunta se a gente tem certeza que deseja excluir, aí a gente clica em OK. E feito isso, agora o plugin desejado já foi deletado. Se a gente quiser deletar vários plugins de uma vez, basta selecionar os plugins que você deseja deletar, vir na opção ações em massa e vir em excluir e por fim aplicar. Confirmar que você deseja aplicar. E agora todos os plugins já foram deletados conforme você deseja. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma outra leção. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!